Foi tudo muito rápido, a Polícia Rodoviária Federal ela está de luto, infelizmente. Isso acontece. Que a sociedade saiba que a polícia precisa ser valorizada. Principalmente pela sociedade, nós estamos aqui para entregar as nossas vidas em prol de vidas inocentes. E era isso que esses guerreiros estavam fazendo. Eles estavam atendendo um acidente aqui, controlando o trânsito, que estava um engarrafamento muito grande aqui na BR-116. A Polícia Civil está fazendo toda uma avaliação, os peritos estão colhendo aí as informações, estão identificando esse elemento.